originalmente um tema de um grupo fabuloso cabo-verdiano chamado Os Tubarões. Julgo que muita gente o conhece, não só em Portugal como em muitos países do mundo. E o tema Joãozinho Cabral, em cima desta música, com letra de Rui Machado, o seu vocalista Ilo Globo, uma das vozes mais bonitas que eu conheço, vai interpretar essa letra com um outro título completamente diferente e com um tema que nos é particularmente caro. Chama-se Ask Xanana e, portanto, com Os Tubarões, com voz de Ilo Cabral, o tema musical Joãozinho Cabral, com letra de Rui Machado, e agora com este novo título, Ask Xanana. Perguntem a Xanana. Ask Xanana who is in prison. Ask Chimens who lives in danger. Ask the Australian who were murdered. My God, it was worse than hell. The Indonesians invaded East Timor. They took our women, murdering our children. And then the hundreds of thousands more who won't accept a dictatorship. So then Suvatu doesn't take our land. We'll keep on fighting until the end. Para Suvatu não tomar Timor. Vamos lutar sem qualquer temor. A nation, a nation, a nation. Saying to be broken, you wait. For less than that in Panama, they kidnapped Noriega, the president. For less than that, the island lady sent the soldiers to the Falkland Islands. We would rather die than live a lie. We would rather die than live a lie. Prenne pas notre pays. Nous allons combattre jusqu'à la fin. A nation, a nation, a nation.